empecé a comprar de acá con algo de verdad. ¿Sí se vieron? Dona Asunción, do Codarário Maria, com beijo, com jubilu. Meu beijo de marido, amanse a maila, que nem a minha cor. Meu beijo de marido, que nem a minha cor. Amanse a maila, que nem a minha cor. Dona Asunción, do Codarário Maria, com beijo, com jubilu. Meu beijo de marido. Amanse amaila, yungani jaku. Thank you.